Fala galera do Tudo é Gol G4. Aí galera, ó, eu vim explicar uma situação que está acontecendo aqui no meu carro. Esse daqui é um Gol G4, ano 2007, 1.0, 8 válvulas. E ele tá com 60.576 quilômetros, né? E quando eu comprei esse carro, ele não apresentava nenhum problema no motor, né? Ele não fazia nenhum barulho, nenhum chiado, nada. Rodava tranquilo. Aí eu comecei a seguir as especificações na primeira troca de óleo do motor. E eu troquei ele para 5W40 sintético. Aí quando eu troquei para o óleo original, né, que deve ser especificado pelo fabricante, troquei e ele começou a apresentar barulho no motor. Um barulho que esse daqui eu vou mostrar agora, ó. Vou dar a partida no carro para vocês perceberem que ele está apresentando um barulho no motor. E eu vou já explicar como eu resolvi isso, né? Olha, ó. Ele está apresentando esse barulho já faz acho que mais ou menos 2 meses. E eu tirei a conclusão dele que esse carro ele usava 5W40, eu usava, né? Troquei para 5W40, como tá dizendo aqui, ó, no manual, 5W40. Então eu acabei visitando um mecânico, tal, um mecânico de confiança, e a gente tirou a conclusão que esse motor é a 111 aí, ó, que apresenta esse tipo de barulho. De manhã cedo, agora, nesse exato momento, é porque o tucho está descarregado, mas embaixo perto do cárter, ele aparece um barulho. E isso é resultante de folga no cilindro. E essa folga no cilindro acabou danificando o pino do pistão. Então como foi que eu resolvi isso, ó? Ele é um EA111, né? Ano 2007, 1.0, 8 válvula. Eu resolvi isso da seguinte maneira: troquei o óleo, fiz o teste, troquei o óleo de 5W40, troquei para 10W40. É o óleo que está nessa situação agora, ó. Repare bem como o barulho já sumiu. Só os tuchos que ainda estão carregando, mas o barulho na parte de baixo do motor, onde tem a folga do cilindro, já parou. Porque um óleo mais grosso, semi-sintético, acaba preenchendo a folga. Então, eu liguei para o proprietário antigo e ele acabou me dizendo que por conta desse problema que há muito tempo o carro apresenta, que ele ficou muito tempo parado e quando ele ainda usava para viajar, ele começou a apresentar esse barulho. E esse barulho sumia durante o percurso, mas depois, quando o carro ficava parado, só no neutro, voltava de novo. Então ele começou a usar o óleo 15W40. Aqui, ó, como especificado, ó, 15W40, semi-sintético. Então, ao longo do tempo, o carro já se acostumou, né, com esse 15W40 e agora eu estou usando o 10W40. Mas na próxima troca de óleo eu vou trocar para 15W40 semi-sintético, que é o óleo específico que faz com que preencha essa folga no cilindro do carro e acaba parando o barulho, né? Tem muita gente que diz, é 5W40 sintético, é específico do manual, o proprietário da Volkswagen fala que tem que ser 5W40, mas ela mesmo especifica aqui, ó, quando não puder usar, não tiver o 5W40, usa o 10W40 ou 15W40. Como esse carro aqui, a bomba de óleo dele é nova, a bomba de óleo, a bomba de combustível e a bomba d'água dele é nova, eu vou trocar ele para 5W40
15W40, que é justamente para quando eu dar a partida de manhã, o carro não sofrer muitos danos. Vou colocar também um Militech nele, para que ele fique mais suave e com isso resolver esse problema dele. Olha aí, ó. A indicação é, você coloque, se o óleo do carro de vocês é 5W40, coloque 15W40, caso o carro apresente essa folga no cilindro ou problema no pino do pistão, você coloca 15W40. Eu vou colocar, tô com 10W40 dentro do motor, mas na próxima troca eu vou trocar para 15W40. E é um óleo um pouco mais grosso, mas é o máximo que esse motor EA111 pode receber, né? 15W40 semi-sintético. E por conta desse problema na folga do pino do pistão e na folga da camisa ou do cilindro, eu vou colocar 15W40 para poder preencher essa folga e gerar pelo menos menos atrito possível dentro do motor. Pode danificar minha bomba no futuro de óleo? Poder até pode, mas não vai ser significante ao ponto de tentar botar em risco o motor do carro. Não, porque eu troquei a bomba de óleo é nova. A bomba de água também troquei, foi recentemente. A bomba de combustível também. Os bicos injetores estão todos novos, limpos. Eu fico sempre limpando o anti-chama. 2 em 2 semanas eu tiro o anti-chama para limpar com sabão. Limpo ele bonitinho, tal, tudo certinho, deixo a manutenção em dia, troco o filtro de óleo e dessa forma o carro acaba durando o tempo necessário para que ele não venha apresentar mais problema. Então essa é a dica de hoje. Não esquece de dar seu like e vamos seguir de acordo com o manual, né? Se ele disse que aguenta 15W40, então é 15W40 que eu vou colocar para poder consertar esse problema do meu motor. Valeu, galera, não esquece de dar o like, fica com Deus e obrigado por mais um vídeo aí.